doideira pra vocês. Tem alguma coisa aí? Mano, que merda é essa? A webcam não vai mais. Tá ouvindo isso? Olha esse barulho, como é que eu... Sei lá, desce lá. Como que eu vou descer lá, Alex? Calma, galera. Volta aí, fica aí, deixa eu... Que merda é essa? Que merda é essa? Tenta olhar embaixo. Tenta olhar embaixo. Que porra é Liga o essa? flash aí embaixo. Dá licença. Aí, é isso que eu tô falando, velho. Galera, parece que é, mano. Eu não vou conseguir levar a web. Não consigo levar leve, mano. Eu precisava de um jeito de fazer uma live portátil pra ir nos lugares, tá ligado? Esse era muito melhor, mano. Ainda tá fazendo barulho, velho. Galera, só pra vocês terem uma noção. Ah, eu tô com medo, velho. Óbvio que eu tô com medo da porra. Galera, eu espero que vocês estejam ouvindo, pra vocês não ficarem falando que é zoeira, velho. Eu espero que vocês estejam ouvindo. Não, mano, um barulho aqui na merda do meu negócio, velho. Mano, sério que... Mano, parece que é brincadeira, tá ligado? Parece que é brincadeira, mano. Porque a gente começa a fazer os negócios, começa a fazer as lives, começa a fazer os negócios e começa a fazer esses barulhos, velho. Nossa. Mano, você fica com medo, juro. Mano, eu juro. Será que ele tá vendo a live, velho? Mano, aqui vendo a live, não tá vendo a live porra nenhuma. Ah, senão ele não estaria aqui, né? Mano, que incrível, velho, juro, que incrível. Não sei o que fazer, não sei o que fazer. Enfim, puta vida, mano, meu Deus do céu. Caraca, que medo, maluco, olha, me deu até dor de cabeça, velho. Mas tá. Aqui, ó, tô ouvindo, a galera tá ouvindo, graças a Deus que a galera tá ouvindo. Porque eu odeio quando eu tô ouvindo uma coisa e o pessoal não tá ouvindo, eu acho que eu sou louco. Porra, que susto. Então, velho, juro, mano, pelo amor de Deus, mano, pelo amor de Deus. Tá, caraca, mano, pelo menos vocês estavam ouvindo, né? Vocês estavam ouvindo, tá. Vamos lá. Resende, por que você não contrata um segurança e bota na casa pra ele ficar 24 horas aí? Deixa ele gravando. Redstone Gamer. A gente foi atrás disso, cara. Mas sabe quanto é pra um segurança ficar na casa 24 horas por dia? 20